gente! Domingo à tarde e eu decidi iniciar esse vlog aqui, assim, do nada, porque eu comecei a organizar umas coisas por aqui e eu achei que seria interessante mostrar em vídeo pra vocês. Geralmente domingo, segunda-feira, são dias que eu gosto de tirar pra dar uma organizada em algumas coisas, sabe? Tanto do trabalho quanto da minha vida como um todo, né? Então, como vocês viram aí, eu tô organizando os temperos, tô colocando tudo nesses potinhos aqui que eu comprei no mercado e tô colocando essas etiquetas. Eu tô usando fita crepe mesmo, porque eu não tenho daquelas etiquetas próprias pra isso, mas tá dando super certo. Tô usando um marcador permanente. E depois, se precisar, eu posso vir com outra fita adesiva por cima, aquela fita transparente, sabe? Pra deixar mais fixo e pra não sujar também a fita crepe aqui, né? Mas enfim, aí eu tô organizando aqui, como vocês estão vendo. Coloquei algumas roupas pra bater aqui na máquina. Geralmente eu gosto de lavar na quarta-feira, porque na quinta é o dia que as roupas são passadas, né? Mas aproveitei aqui que tava tranquilo, que já tinha muita roupa aqui na roupa suja, e coloquei algumas já pra bater. Então é isso, vou compartilhando aqui pra vocês essa organização dos temperos e de outras coisas. Daqui a pouco eu vou dar uma olhada também na agenda da semana, ver o que tem pra fazer, o que tem pra gravar. Quem também gosta de se organizar assim como eu, me conta aqui nos comentários. Eu gosto muito de começar a semana com algumas coisas já em ordem, porque eu sinto que eu consigo, no decorrer da semana, focar naquilo que eu realmente preciso fazer, ao invés de ficar, como se diz, apagando incêndio, né, no decorrer da semana. Então eu já começo a semana com as coisas mais organizadas, mais ordenadas, e aí no decorrer dos dias eu vou realmente focando naquilo que eu preciso fazer. Então já fica aí uma dica pra vocês, né, não comece a semana com tudo de pernas pro ar, porque senão fica tudo mais difícil com o passar dos dias. Então, bora terminar de organizar esses temperos. Ah, inclusive, me contem aqui nos comentários quais os temperos favoritos de vocês. Ultimamente eu tô usando muito páprica picante e tô gostando demais. Aí eu comprei outros aqui, né, alho frito, que eu ainda não usei. Tem manjericão. Enfim, tem vários temperinhos aí que agora eu vou organizar. E aproveitem e me contem aqui nos comentários quais os temperos favoritos de vocês. Ah, outra coisa, eu sei que tem gente que gosta de colocar a data de validade, né, nos temperos, mas eu nem tô colocando porque, como tem pouquinho, tão vendo? Eu olhando aqui a data de validade, eu sei que vai acabar bem antes da data, porque todos têm bem pouquinho, ó. A páprica, acho que não dura nem essa semana. Então, assim, nada tem em grande quantidade que não dure a data da validade que vem escrito aqui, sabe? Então eu nem tô anotando, mas eu sei que tem gente que gosta de anotar quando é uma coisa, por exemplo, sei lá, vai colocar um macarrão num pote grande, que às vezes a pessoa não vai consumir tão rápido. Algumas pessoas gostam de colocar, mas aqui no nosso caso não faz diferença, porque com certeza vai ser consumido antes da data de validade. Gente, terminei de arrumar aqui os temperos. Aqui do lado do fogão e do forno tem esse porta-temperos, que a gente mandou fazer junto dos armários, né? Ficou bem legal. Depois, quando eu for fazer o tour pela cozinha, eu mostro mais detalhadamente pra vocês todos os armários planejados. Mas enfim, aí aqui é o porta-temperos. E aqui tem essa parte que é menorzinha e essa parte aqui que é mais alta. Aí aqui eu coloquei os potinhos menores, aqueles que eu coloquei a etiqueta, né? E é legal também que esses potinhos tem como você colocar assim, ó. Então, dependendo de como for o seu porta-tempero, você pode deixar assim, ó, pra você ver por cima qual que é o tempero. Você pode colocar a etiqueta desse lado de cá, mas eu preferi fazer assim mesmo. Aí deixei tudo aqui, sal, pimenta, mel, esse negocinho aqui de pegar o mel. Aí aqui embaixo tem os que são mais compridinhos, que não cabiam aqui em cima, né? Aí tem aqui uma farinha, tem canela, tem a pimenta do reino, tem o azeite, óleo, isso daqui pra amassar o alho. Isso aqui é pra colocar a pimenta do reino, mas ainda não coloquei, porque a que eu tenho já é moída. Aí eu coloco ela aqui, ó. Enfim, ficou desse jeito. E como é bom, né, gente? Quando as coisas ficam assim mais organizadas, dá uma sensação de leveza. Gosto muito de organizar assim as coisas. Então fica aí a dica pra vocês.
Gente, então, depois que eu arrumei aí os temperos, como vocês viram, eu fui fazer esse sorvete de banana natural, né? Fit, só a banana mesmo, não tem açúcar, não tem nenhum outro ingrediente, só a banana. E que delícia, vocês não têm noção, fica uma delícia. Eu já vi algumas receitas que coloca leite em pó, mas desse jeito ficou maravilhoso. E fica bom você jogar uma canela por cima também, sabe? Eu não fiz isso, mas fica aí uma outra dica. Eu joguei, foi granola por cima e ficou uma delícia. E ajudou bastante, porque hoje foi um dia muito quente, eu tava com vontade de tomar um sorvete, alguma coisa assim. E eu lembrei que eu tinha congelado essas três bananas, porque elas estavam bem madurinhas. E aí eu falei, vou congelar, porque senão vai perder aqui e eu vou congelar, depois eu faço alguma coisa. Aí eu lembrei e fiz esse sorvete, então testem aí na casa de vocês, porque ficou uma delícia. A minha mãe fazia dele, aí eu lembrei e decidi fazer. E aí depois, eu e o Gabriel, a gente deu uma organizada aqui na casa, né? Eu falei que esse vlog vai ser o vlog da organização, colocando ordem nas coisas. A casa, assim, tava um pouco com algumas coisas fora do lugar, o chão tava precisando limpar. A gente foi e deu uma organizada rápida, assim, mas já ficou ótimo, bem mais aconchegante. Como é bom, né? Uma casa com as coisas em ordem, tudo fica mais aconchegante. E aí depois, eu fui tomar banho, me ajeitei aqui e tô lendo um livro enquanto o Gabriel tá tomando banho. Aí a gente tá vendo o que a gente vai fazer agora, se a gente vai sair pra comer alguma coisa, se vamos fazer alguma coisa aqui mesmo. E é isso. Fiz esse penteadinho aqui, ó. Aquele coque baixo com torcidinho. E amanhã eu pretendo lavar o cabelo. Aí outra coisa que eu tô fazendo que tem a ver com organização, mais ou menos, né? É ler esse livro. Porque eu comecei a ler ele antes do casamento, A Intimidade Conjugal, o livro da esposa. Muito, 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 muito bom. Aí eu comecei a ler ele e até hoje não terminei, gente. Eu tô muito enrolada. Porque aí eu comecei a ler antes do casamento, né? E aí foi chegando perto do casamento, aquela loucura, correria. Depois a gente viajou, né? Depois do casamento, pra lua de mel. E aí, né? Ainda tava me adaptando aqui com a rotina. Com a rotina de coisas de casa. E fiquei muito enrolada com a leitura. E agora eu quero pegar firme aqui e terminar logo esse livro. Porque eu tô com uma lista de livros que eu quero ler esse ano de 2021. E é uma coisa que eu vou fazer ainda nesse vlog, né? Se der tudo certo. Eu quero organizar todos os livros que eu quero ler durante esse ano. E aí eu vou me programar pra tentar organizar, assim, qual livro eu vou ler em cada mês. Ano passado, no primeiro semestre, né, de 2020, eu fiz isso e me ajudou demais, porque eu me sentia, quando eu tenho um limite, né, uma data limite pra terminar alguma coisa, eu consigo fazer com muito mais facilidade, né, porque eu me sinto ali meio que, não é pressionada, mas assim, eu sinto que eu tenho que cumprir aquilo, né, até uma data. Então eu vou lá e faço sem enrolar, sabe? Então vou ver se eu faço isso por agora. Vou pegar todos os livros que eu quero ler e vou organizar ali nos meses desse ano, sabe? Que é a dica pra vocês, que é algo bem legal que eu fiz no primeiro semestre de 2021, de 2020, e me ajudou bastante. Bom dia, gente! Ó, agora de manhã eu tomei café, dei uma ajeitada na casa, tirei umas roupas da máquina que já estavam secas. Aí depois eu arrumei o quarto, né? Estendi a cama, lavei o cabelo, finalizei. E agora eu vou começar a preparar o almoço. Ó, minha cara tá meio pálida, assim, porque eu só passei o protetor solar, ainda não passei nenhum blushzinho nem nada. E tava bem ali de frente pra luz. Mas enfim. Aí agora eu vou começar a preparar o almoço e não vou gravar muito pra vocês, porque senão acaba enrolando e hoje eu já tô mais em cima da hora. Então é isso, depois eu volto aqui pra compartilhar com vocês mais da minha organização da semana. Vou pegar o meu planner, vou dar uma olhada na agenda, ver o que tem pra fazer. Aí eu anoto algumas coisas no planner, enfim. Aí eu vou compartilhando tudo com vocês, já volto. Almocinho de hoje, feijão com bacon, arroz, picadinho de carne, mandioca,
que tá terminando de cozinhar, quiabo e tomate com cebola picadinha, sal e manjericão. Olhem só o que temos aqui depois do almoço. Coisas que eu quase não gosto. Tem aqui um queijo Minas padrão. Esse daqui é da Canto de Minas. Eu compro no mercado e é uma delícia. Ele derrete na boca, sabe? Muito saboroso. Doce de leite da Reserva de Minas. Esse é o zero adição de açúcares. E um cafezinho, né? Porque não pode faltar. Prontinho, pia limpa, fogão também. Hoje não vai dar tempo de secar as louças. Eu gosto de lavar e já secar pra deixar tudo bem limpinho. Mas já são 12h59, já vai dar uma hora. E eu tenho que gravar umas coisinhas pro Instagram. Então eu vou deixar as louças secando sozinhas ali mesmo. Mais tarde eu guardo. E aquilo que eu já falei com vocês no outro vlog, né? A gente nunca vai conseguir travar todas as batalhas. A gente tem que saber definir as prioridades. Por exemplo, eu gosto de deixar a cozinha limpa. Então já lavei logo a louça. Mas não vai dar pra secar e deixar tudo, sabe, bem arrumadinho. Porque uma das minhas prioridades no momento é gravar esse vídeo pro Instagram, porque eu preciso gravar ainda hoje. Então não vai dar pra eu vencer essa batalha aqui, entende? Então, assim, essa é a importância de saber definir as prioridades, de ver aquilo que você realmente precisa fazer, sabe? O que é o seu dever no momento? O que é aquilo que você realmente precisa fazer? E aí a gente vai definindo as prioridades e fazendo com que as coisas fiquem em ordem e com que a gente faça aquilo que realmente precisa ser feito naquele dia, naquela semana. Então são esses pequenos detalhes que fazem toda a diferença no final, né? É sempre uma enorme soma de muitos poucos. E isso que é organização, né? Organização é você saber definir as prioridades. Tirei 15 minutinhos aí pra ler o livro. E agora eu vou me arrumar, vou fazer uma maquiagem, né? Eu só tinha passado o protetor solar com cor. Aí eu vou retocar o protetor, aplicar mais e terminar, né, a maquiagem. Fazer, corrigir a sobrancelha, aplicar rímel e tudo mais. E depois eu vou gravar o videozinho pro Instagram, né? Que eu comentei com vocês que eu preciso gravar. Ah, e depois eu vou secar o cabelo, né? Vou dar aquela desencolhida. Partiu me arrumar. Tcharam! Sequei ali o cabelo, dei um pouco de volume. Nossa, ficou com um brilho bem bonito, ó. Eu usei a Seiva da Soul Power e ficou com um brilho bem bonito, ó. Depois que seca, né, depois que eu já sequei, que eu já desencolhi, eu venho aplicando a Seiva da Soul Power por último pra dar um brilho, tá vendo? Porque às vezes quando a gente seca com secador, o cabelo perde o brilho, né? Aí a Seiva vem deixando o cabelo brilhoso de novo. Agora eu vou gravar uns videozinhos aqui pro Instagram e já volto. Ah, e deixa eu mostrar o meu look de hoje pra vocês, ó. Tô com essa blusinha aqui da Amaro, que eu uso muito. Eu tenho uma vermelha e uma bege também, que eu uso demais. Mas essa daqui é a minha favorita. Esse colarzinho aqui é da Kel Joias. O relógio, que eu já falei com vocês, né? Já mostrei em outro vlog aqui no canal. E essa calça eu mostrei pra vocês no vídeo de compras em lojas de fast fashion, né? Compras na internet. Ah, aqui tá um pouco sujinha, eu acho que foi produto de cabelo, mas enfim. Aí essa calça é da Marisa, é uma calça pantacourt numa malha canelada, sabe? Super confortável e ficou um look bem vibrante, né? Assim, bem alegre, em cores bem quentes e alegres. E eu gostei demais, me deu um ânimo pra essa segunda-feira. E nos pés, eu estou com o meu chinelinho de sempre, que é esse daqui da Arezzo. Apesar de ser um chinelo, né? Eu acho ele bonitinho. E é isso, meu look de hoje. Prontinho, gravei o vídeo que eu precisava gravar. E agora, olha só o que eu tenho aqui. Aquele sorvete de banana que eu fiz ontem. E eu tô comendo no potinho mesmo que eu tinha colocado ele, que endureceu bastante. E tem só um pouquinho, então eu vou acabar com isso aqui. E aí, enquanto eu vou tomando esse sorvete, eu vou começar a fazer aquela organização dos livros que eu quero ler nesse ano. Então eu vou fazendo aqui, na hora que tiver quase pronto, eu mostro pra vocês. Thank you.
Ó, gente, eu fiz aqui pelo Trello, que é um aplicativo que vocês sabem que eu gosto de usar muito, né? Aí eu fiz esse quadro aqui só dos meus livros de 2021. Só que assim, gente, eu não consegui colocar muitos livros na lista porque eu quero dar uma olhada nos livros que eu tenho aqui, que estão aqui nesse quarto. Só que tá tudo uma bagunça por lá, a nossa estante de livros ainda não chegou. E eu tô louca pra ver todos os meus livros assim, ó, bem bonitos numa estante. E aí, com certeza, eu vou dar uma olhada, vou dar uma revisada nos livros que eu tenho pra ver aqueles que eu quero ler nesse ano de 2021. Mas aí aqui eu anotei uns que eu já tinha assim na cabeça que eu queria ler. Aí eu fiz três listas. Essa primeira aqui é a lista de livros a ler, né? Livros que eu ainda quero ler. Então eu coloquei aqui todos esses, mas com certeza eu vou colocar outros. Pelo Trello tem como você colocar data também. Data de início e data de entrega. Então eu coloquei aqui pra eu ler em fevereiro. Já que eu estou lendo esse daqui e eu quero terminar até o fim desse mês de janeiro. Então eu deixei ele aqui nessa lista de lendo. E aí depois que eu terminar de ler ele, eu vou arrastar pra lista de lidos. E aí acabou que eu não coloquei as datas de todos ainda, porque como eu falei com vocês, eu quero dar uma olhada nos livros que eu tenho aqui, dar uma organizada na estante quando ela ficar pronta, que eu acho que será muito em breve. Então, por enquanto, eu vou terminando esse livro e iniciando esse. Então, inspirem-se aqui nessa organização, né, dos livros, que eu acho que pode ajudar bastante. Eu uso o Trello pra tudo, pra várias coisas, assim, de trabalho. Eu gosto muito de organizar os vídeos do canal do YouTube, aí eu tenho um quadro compartilhado com a minha irmã, então a gente organiza tudo por aqui. Eu tenho um outro quadro também com a equipe da Apenas Zero Store, que a gente organiza todos os nossos projetos, tarefas. Inclusive, se você não tá sabendo do Clube da Autoestima, né, que a gente lançou recentemente, eu vou deixar o link aqui na descrição e vou deixar também um link aqui nos cards de um vídeo em que eu explico mais sobre o Clube da Autoestima. Mas basicamente é uma assinatura mensal que custa apenas R$55,90, onde você vai ter acesso a aulas quinzenais com vários temas relacionados à autoestima. Então é pra quem quer realmente trilhar um caminho de crescimento, amadurecimento nesse ano de 2021. Eu tô muito animada, assim, o clube mal começou e já tá gerando tantos frutos, transformando tantas vidas, e eu tô muito feliz. E quem ainda não assinou, eu espero vocês lá, vou deixar o link aqui na descrição. Bom, então agora sim eu vou pegar o meu planner e vou dar aquela organizada geral na semana. Vou abrir o meu Google Agenda aqui no computador e vou organizar tudo. Pronto, dei aquela organizada aqui no planner, organizei a semana, anotei algumas pendências, e o planner que eu tô usando no momento é o da Natália Dutra. Eu tinha mostrado pra vocês em um outro vlog que eu tava usando esse aqui, ó, da Detalhadamente, que é simplesmente maravilhoso. Assim, eu fiquei muito, muito, muito na dúvida de qual usar. Os dois são, assim, perfeitos pro que eu preciso, só que algumas coisas me fizeram escolher o planner da Natália, mas assim, sério, são dois planners que eu indico muito. Essa papelaria aqui, Detalhadamente, tem muita, muita coisa legal. Eu fiquei encantada, muito feliz de conhecer essa papelaria, viu? Achei muito legal. Mas enfim, aí eu tô achando que eu vou ver se a minha irmã não quer ele, porque ela também tinha ficado super interessada. Tem o meu nome aqui, mas quem sabe ela dá uma personalizada aqui na capa, porque realmente ele é muito, muito bom, vale super a pena. Aí agora eu vou mostrar mais sobre o planner que a Natália lançou, né, esse ano. No ano passado eu também usei o planner dela, eu vou deixar um vídeo aqui nos cards em que eu mostrei, e foi lindo, e esse ano ela deixou ele ainda mais lindo, né? Ela fez um novo planner, ainda mais lindo, ainda mais prático, e com várias coisas aqui bem legais que eu vou mostrar pra vocês. Essa daqui é a capa, ela fez ele em duas cores, esse rosinha com amarelo e um verde com amarelo. E eu não sei se ainda tá disponível no estoque, né? Se ainda tem planners disponíveis, mas se tiver, eu deixo o link pra vocês aqui embaixo. Se não tiver, eu vou deixar o link da loja da Ana, que é a Graceful, em que ela tá lançando vários produtos feitos por ela, e eu sou apaixonada pelo trabalho dela, tudo que ela faz é lindo, enfim. Aí aqui temos essa capa, né? E como vocês viram, é um devocionário, bullet journal e plano de vida. Então tem três coisas em um. Na verdade, quatro, né? É um planner, é um devocionário, um bullet journal e um plano de vida. E como que é isso tudo, né? Aí aqui tem essa primeira página, este planner pertence à Ana Lídia. E aí aqui tem telefone, e-mail. Aqui tem essa página em branco, na verdade ela tem um
uns pontilhados. E vocês vão ver que no decorrer do planner tem várias páginas assim. Por isso que ele também tem essa coisa do bullet journal, né? Porque você pode ir personalizando e escrevendo aquilo que você quiser, fazendo colagem. Então ele é bem adaptável, sabe? Você pode ir personalizando. Aí aqui tem uma frase, tem um calendário. E em 2020 eu aprendi, eu conquistei, eu vivenciei meu ano em 3 palavras. Pra você fazer aquele balanço do ano que passou. E nessa página é a parte das metas, que eu não vou mostrar muito porque tem coisas bem pessoais aqui, mas é bem legal que você pode dividir por 4 categorias: minha fé, eu mesmo, família e amigos e outras áreas. Esse negocinho aqui de marcar a página é do planner da Detalhadamente. Eu peguei e coloquei aqui pra deixar as metas marcadinhas. Aí aqui começa a parte de devocionário: orações da manhã, ato de contrição, ato de fé, ato de esperança, oração antes das refeições, mistérios do rosário, orações da noite, orações antes da comunhão, orações após a comunhão, orações favoritas, a ladainha da humildade também é uma das minhas orações favoritas, só Deus basta. Enfim, aí essa é a parte de devocionário, que foi um dos motivos também que me fez querer usar esse planner, porque tem várias orações que eu faço no meu dia a dia, então vai me facilitar bastante. Aqui a gente começa a parte do mês de janeiro. A primeira folha de cada mês, geralmente ela é mais grossa, e olha só, tem também esse espaço que dá pra você personalizar, fazer colagens. Aqui é toda em branco. E aqui tem essa parte que eu amo, que tinha também no outro planner da NAC, que é a parte de objetivos e planejamentos do mês. Aí tem os objetivos, né, as metas pra janeiro. Eu coloquei aqui lançar a comunidade sobre autoestima, que a gente já lançou, então já vou até, ó, marcar aqui. E organizar as leituras do ano, que eu ainda não terminei, né, então depois eu vou marcar isso daqui quando eu terminar. Aí, livros que pretendo ler, esse daqui, A Intimidade Conjugal, o livro da esposa. Aí aqui, esse também é um dos principais motivos que me fez ficar com o planner da NAC, que é essa parte do calendário do mês. Ao invés de simplesmente colocar os feriados, a NAC coloca também os dias de preceitos e os dias de santos. Então tem aqui, ó, São João Bosco, Santíssimo Nome de Jesus, Batismo do Senhor, Santo Antão, São Francisco de Sales. E eu gosto bastante disso, porque lembro que no ano passado, alguns dos livros que eu escolhi pra ler no mês eram livros que tinham a ver com as solenidades daquele mês, com os santos. Isso é bem legal até pra gente ter um norte, né, naquele mês, escolher algumas leituras que façam sentido naquele mês. Então eu gosto bastante. Aí aqui entra essa parte de meu plano de vida mensal. Você coloca aqui todas as práticas que você quer fazer no mês e vai marcando aquelas que você for cumprindo. Eu quero muito começar a usar isso, porque tem vários hábitos aí que eu quero começar a ser mais perseverante, então acho que isso daqui pode me ajudar. Aí tem aqui também essa organização financeira. Você coloca o seu saldo inicial, o saldo atual, total ganho, total gasto. Você vai anotando aqui o que entrou, o que saiu. Eu achei bem legal também. E aí aqui começa a parte de agenda mesmo, né? De escrever as tarefas de cada dia. Outra coisa que eu gostei no planner da Ana esse ano é que ela colocou a data. Você não precisa ficar escrevendo o dia, sabe? Eu acho bem melhor quando vem assim. Então ela já deixou tudo datado. E aí segue esse esquema, ó. Uma página tem as datas e o espaço pra você colocar as tarefas, e outra página é em branco, né, com esses pontilhados pra você escrever pendências da semana, fazer anotações, colagens. Eu achei isso muito legal. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês a realidade das coisas que eu tenho pra fazer. Aí eu fui e anotei aqui nessa parte que fica em branco, né, programar posts, ir pro Instagram, produzir reels, destralhar cosméticos, gravar um vídeo pro YouTube de looks, destralhar calçados, enfim. Eu anotei tudo aqui porque antes eu tava usando uma outra folha pra escrever essas pendências da semana. Então agora eu já vou escrever tudo aqui nessa lateral. Aí você pode usar pra fazer também colagem, né? Como eu falei, colocar algumas fotos. Ano passado eu fiz colagem no meu planner e ficou lindo demais também. Junto do planner da nave eram várias outras coisinhas. Veio esse cartão aqui de Natal, que infelizmente o Natal já passou e o meu planner chegou depois. Então acabou que eu nem usei, mas olha só que bonito. Aí veio também esse marca páginas, que eu tô usando pra marcar o dia da semana que eu tô, né? Aí eu vou lá e já deixo marcado, me facilita bastante. Ó, pra vocês verem novamente a capa dele, como é linda. E aí vieram essas duas cartelas de adesivos muito fofinhas, gente. Sério, eu fiquei encantada com essas cartelas. Já vou começar a usar essa outra cartela que se chama Pequenas Alegrias. Gente, eu me identifico muito com a Ana. Tem essas duas cartelinhas e esse é o meu planner 2021. Nesse vídeo, a louca da organização atacou mesmo, né, gente? Muita organização pra um vídeo só, mas eu gosto bastante e eu sei que vocês também gostam de pegar essas dicas. E contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram nesse vídeo, se foi conhecerem o meu planner
desse ano, né? O planner que eu vou usar. Se foi a questão da organização dos temperos, organização da casa, da semana. Me contem tudo aqui nos comentários. E me deem também outras dicas de organização. Me contem aqui como que vocês se organizam. Ou se vocês são desorganizadas e esse vídeo ajudou vocês de alguma forma, tá? Me contem tudo aqui nos comentários. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!